irmãos e irmãs, saudemos Nossa Senhora nesse tempo da Páscoa. Rainha do céu, alegrai-vos. Aleluia. Porque aquele que merecestes trazer em vosso puríssimo seio, aleluia, ressuscitou, como disse, aleluia, rogai por nós a Deus, aleluia, exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia, pois o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos, ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, concedei-nos, vos suplicamos, a graça de alcançarmos pela proteção da Virgem Maria, sua Mãe, a glória da vida eterna pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Irmãos e irmãs, temos uma grande alegria de vários sacerdotes, esse ano vocacional, rezarmos pelas vocações. E quando eu disser o nome, o padre ergue a mão e aí no final vocês darão os cumprimentos com a salva de palmas. Padre Gino Jorgon, diocese de Santo André. Padre Tiago Jordão da Silva, diocese de Osasco. Padre Vinícius Soares da Silva, diocese de Osasco. Padre Cláudio Gabriel dos Santos, diocese de Osasco. Padre Francisco das Chagas Oliveira, diocese de Osasco. Monsenhor Claudemir José dos Santos, diocese de Osasco. E Padre Christian Vieira Batista, da diocese de Cachoeira do Itapemirim. E o diácono Jorge Lopes da Silva. Agora sim, a salva de palmas. Que você seja a mãe de um sacerdote, um pai de um sacerdote, viu? Senão, nós vamos acabando. Cada um aqui trazer um vocacionado. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. A oração agora é muito importante, a pedirmos perdão de nossos pecados cantando. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos e Cristo, que vieste chamar os pecadores humilhados, nossa súplica, Senhor, que intercedeis por nós, junto a Deus Pai que nos perdoa, piedade, piedade, piedade. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém.
Oremos. Eis as intenções aqui solicitadas. Aniversário de casamento de Clélia Maria de Souza e Francisco Nunes de Souza, 50 anos de casamento. Renaldo Redigolo e Maria dos Anjos Machado Redigolo. Bem-vindo, Neves Alves Correia e Aparecida da Silva Alves. Jorge Luiz Lopes dos Santos e Magda Cristina Costa dos Santos. Dário Tomé das Chagas e Nilza Helena das Chagas. Aniversário natalício de Virgínia Fabrício Vicentinho, 83 anos. Do padre Antônio César Moreira Miguel, que foi um dos fundadores, teve Aparecida. E hoje o aniversário do padre Mauro Vilela, que é o diretor da TV Aparecida. Padre Mauro, um grande abraço, que bom que você existe. E também por Maria Rios, José Cazuza e as Romarias, Faxinal do Paraná, Cambuí, Minas Gerais, Louveira, São Paulo, Venda Nova, do Imigrante Espírito Santo, pelo capítulo geral das Irmãs Missionárias da Consolata, pelo falecido Pedro Ourique Aguiar Filho e a intenção de cada um de nós. Coloque sua mão no seu coração durante esta oração. Deus, a quem devemos a liberdade e a salvação, fazei que possamos viver por vossa graça, encontrar em vós a felicidade eterna, pois nos remistes com o sangue do vosso Filho, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, tendo chegado à Antioquia da Pisídia, Paulo disse na sinagoga: Irmãos, descendentes de Abraão, e todos vós que temeis a Deus, a nós foi enviada esta mensagem de salvação. Os habitantes de Jerusalém e seus chefes não reconheceram a Jesus, e ao condená-lo, cumpriram as profecias que se leem todos os sábados. Embora não encontrasse nenhum motivo para a sua condenação, pediram a Pilatos que fosse morto. Depois de realizar tudo o que a Escritura diz a respeito de Jesus, eles o tiraram da cruz e o colocaram num túmulo. Mas Deus o ressuscitou dos mortos, e durante muitos dias ele foi visto por aqueles que o acompanharam desde a Galiléia até Jerusalém. Agora eles são testemunhas de Jesus diante do povo. Por isso, nós vos anunciamos este Evangelho. A promessa que Deus fez aos antepassados, ele a cumpriu para nós, seus filhos, quando ressuscitou Jesus, como está escrito no Salmo 2: Tu és o meu filho, eu hoje te gerei. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Tu és meu filho e eu hoje te gerei. Tu és meu filho e eu hoje te gerei. Fui eu mesmo que escolhi este meu rei e em Sião, meu monte santo, o consagrei. O decreto do Senhor promulgarei, foi assim que me falou o Senhor Deus. Tu és o meu filho, eu hoje te gerei. Tu és meu filho, e eu hoje te gerei. Podes
pedir-me e em resposta eu te darei, por tua herança, os povos todos e as nações. E há de ser a terra inteira o teu domínio. Com cetro férreo haverás de dominá-los e quebrá-los como um vaso de argila. Tu és meu filho e eu hoje te gerei. E agora, poderosos, entendei. Soberanos, aprendei esta lição. Com temor servi a Deus, rendei-lhe glória e prestai-lhe homenagem com respeito. Tu és meu filho e eu hoje te gerei. Aleluia, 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 aleluia. Sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: Não se perturbe o vosso coração. Tendes fé em Deus, tende fé em mim também. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se assim não fosse, eu vos teria dito: vou preparar um lugar para vós. E quando eu tiver ido preparar-vos um lugar, voltarei e vos levarei comigo, a fim de que, onde eu estiver, estejais também vós. E para onde eu vou, vós conheceis o caminho. Tomé disse a Jesus: Senhor, não sabemos para onde vais. Como podemos conhecer o caminho? Jesus respondeu: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, parabéns que vocês estão aqui com tantos sacerdotes. Grande alegria de Nossa Senhora. Ela fica muito feliz com a presença de cada um e principalmente dos seus sacerdotes que representam seu filho Jesus. Saudação a todos que nos acompanham pelos meios de comunicação social e que Nossa Senhora também nesta missa nos conceda graças, bênçãos, curas e ouça nossos pedidos e os leve até a Jesus. Nas duas leituras de hoje, Paulo e Jesus estão a caminho. Paulo está fazendo a primeira viagem apostólica missionária. Ele fez 4 viagens e ao todo caminhou 16 mil quilômetros. Vamos pedir a São Paulo a graça de a gente, ao menos, dar um passozinho na direção do meu irmão, já vale. Porque isso é evangelizar, é ir
ao encontro do irmão, a igreja em saída. Então, com esse exemplo tão bonito, tão forte de São Paulo, ele não recebeu aplausos como nós aqui recebemos, né? Ele recebeu muita pedrada. Nós vimos aqui no Evangelho, os judeus o condenaram, não aceitaram, rejeitaram, e os pagãos sentiram-se alegres e felizes por serem então dignos de receber esse anúncio de Jesus ressuscitado. E vamos pedir a Nossa Senhora que o povo católico, e eu também, sejamos mais missionários. Quanto mais a gente for ao encontro das pessoas, assumir pastorais, tudo isso é missão, então nós vamos resolver muitos problemas da igreja. Porque com a nossa missão, com a nossa ida ali no vizinho, nossa participação na comunidade, tudo isso é missão. E o nosso bom testemunho é missão. E os afastados voltarão. 70% das pessoas que foram batizadas já se afastaram da igreja. Vamos buscá-las, vamos reencantá-las. Isto é missão. E a missão começa em casa também, não é? Um pouquinho difícil às vezes, mas ali também já começa a missão. E o caminho de Jesus, ele caminhou nas estradas da Palestina e agora está indo para o caminho do céu, está se despedindo. O caminho da volta, e ele vai levando o mundo agora redimido, que ele redimiu com o seu sangue, com sua ressurreição, e ele está se despedindo. E os apóstolos ficaram apavorados, ficaram perturbados. O que, que vai acontecer sem Jesus? Como é que é? Como é que não é? E Jesus deu esses conselhos que valem para nós também. Primeiro conselho: não se perturbe o vosso coração. Vamos repetir? Não se perturbe o vosso coração. Até Nossa Senhora se perturbou quando o anjo falou com ela. Perturbou-se. Jesus também passou por perturbação. Mas ele, tendo essa experiência, quer nos livrar deste sofrimento de a gente viver perturbados por tantas coisas na família, no mundo, na igreja. Perturbação é que não falta. E Jesus nos quer dar segurança, Jesus nos quer dar coragem, e por isso Nossa Senhora também, Aparecida, quer nos encorajar e nos animar para a gente não fraquejar nas nossas perturbações. Segundo conselho que Jesus deu: crede em Deus, crede em mim. Vamos repetir? Crede em Deus, crede em mim. É claro, a gente não pode crer em Jesus e não crer em Deus Pai. Não. Crer no Pai, crer em Jesus, é exatamente aceitar que o Pai nos deu Jesus e que Ele é o caminho, a verdade e a vida, como vimos no Evangelho. E coloca a mão no seu coração e diga depois de mim: Jesus, eu te aceito como meu caminho. Jesus, eu te aceito como meu caminho. Eu te aceito como minha verdade. Eu te aceito como minha verdade. Eu te aceito como minha vida. E claro que Jesus, caminho e vida, merece uma salva de palmas do povo que tem fé. É fé. Jesus. E vocês vieram a Aparecida por grandes caminhos. Tem gente que vem de muito longe, passa 3 dias, até 5 dias nos ônibus. E por isso estamos procurando Jesus, caminho, verdade e vida. Mas ele também deu mais alguns conselhos nessa despedida. Quando a gente se despede, geralmente damos bons conselhos. Até quem está morrendo, muitas vezes, nos deixa conselhos que a gente nunca mais esquece. Mas o outro conselho bonito foi esse: na casa do meu Pai há muitas moradas. Então o conselho é esse: acredite que as coisas não acabam com a morte, que há uma casa, uma mansão de felicidade, de luz, de paz. Todo o teu sacrifício, essa romaria, tuas lutas de cada dia pelo bem, pela verdade, pela justiça, tudo isso
embeleza, enriquece esta casa do Pai, onde há muitas moradas. Isto significa, então, e Jesus disse no Evangelho, vou preparar-vos um lugar. Agora você vai bater no ombro do vizinho e da vizinha e diz assim, você tem um lugar no céu. Vamos lá, bate no ombro aí. Você tem um lugar no céu. É, você tem um lugar no céu, não é? Mãezinha do céu, eu não sei rezar, eu só sei dizer que eu quero te amar. Azul é teu manto, branco é teu véu, mãezinha, eu quero te ver lá no céu, mãezinha. Está vendo a beleza da nossa fé? Nossa Senhora está no céu, Jesus está no céu e tem um lugar para nós. Vamos fazer o bem, não vamos ter medo da morte, o céu é garantido e receberemos a luz, a alegria e a paz definitiva de nossa vida. Sem o céu, vamos fazer farra de São Paulo, mas como tem o céu, vamos lutar pelo bem, pela verdade, pelo amor e a alegria, que há um lugar para nós preparado no céu. E Jesus dá um conselho também, dizendo para eles, eu vou, mas vocês não vão ficar sozinhos, eu vou mandar o Espírito Santo. E lembrem também que eu sou fiel na palavra que eu disse, estarei convosco todos os dias, então não se perturbem, pelo contrário, saiam, vão evangelizar nesta certeza, nesta coragem, que eu enviarei o Espírito Santo, que há um caminho no céu, e fazer missão é mostrar o caminho do céu. São João Vianney se perdeu, não sabia onde ficava Ars. Ele foi nomeado pároco e não sabia nem o caminho. E foi caminhando, e tinha as criançadas lá jogando futebol. Ele chamou o menino, escute, você sabe onde é o caminho de Ars, que eu não sei? A criança disse, é lá, tá, o senhor está perto, é só caminhar mais um pouquinho. E ele respondeu assim, você me mostrou o caminho de Ars, eu te mostrarei o caminho do céu. Que lindo, né? Jesus nos mostrou o caminho do céu, Nossa Senhora também. Vamos trazer o céu para essa terra. Vamos vencendo tantas trevas, tanta depressão, tanta briga, tanta mentira, tanto ódio. Trazer, como nós rezamos, assim na terra como no céu. Olha, gente, que conselhos práticos e bonitos de Jesus. E então, ele também diz, vocês conhecem o caminho. Mas Tomé sempre teve dificuldade de acreditar. Então, Jesus já mostrou que ele era o caminho, falou tanto do Pai, falou tanto do céu, disse como é que a gente vai para o céu, exatamente, repito, pelo bem, pela caridade, pela justiça, pela missão, são caminhos do céu. Mas Tomé, com pouca fé, disse a Jesus, Senhor, e qual é o caminho? E Jesus não repreendeu a falta de fé. Jesus deu uma melhor resposta para Tomé. Tomé, eu sou o caminho. Vamos abandonar os caminhos errados. Vamos trazer para os caminhos da igreja, os caminhos de Jesus, as pessoas. Eu sou o caminho. Tomé, eu sou a verdade. Gente, quanta mentira, quanta filosofia falsa, quanto guru falso, fazendo um mal imenso nessa internet. Não, Jesus é a nossa verdade, e não fulana de tal, fulana de tal. É, Jesus é a nossa verdade. Quantos santos fizeram tudo que a experiência de filosofia, de universidade, disso, daquilo, e só quando encontraram Jesus, disseram, eu encontrei agora a verdade que eu tanto procurei. Não estava somente nas universidades. E Jesus, a pessoa de Jesus é a verdade. E com isso, é claro que Jesus é nossa vida, nos dá vida, trouxe vida em abundância, quer que nossa vida seja sadia, nossa vida seja plena, e não só vida física,
mas a vida psicológica também, a vida cristã, a vida social, o pão de cada dia, a campanha da fraternidade, a vida para todos, pão na mesa de todos. Isso é vida que Jesus traz e, claro, a vida eterna. Irmãos e irmãs, vamos agora então rezar as nossas preces. Quem pode ficar de estar sentado pode ficar de pé. E a nossa resposta é: Jesus, eu creio. Tu és o caminho, a verdade e a vida. Jesus, eu creio. Tu és o caminho, a verdade e a vida. Iluminai os povos e nações para que sejam superadas as discórdias e a divisão e reinem a harmonia e a paz. Jesus, eu creio. Tu és o caminho, a verdade e a vida. Firmai vossa Igreja no anúncio da verdade de Cristo e assim se realizem entre nós a união e a libertação. Jesus, eu creio. Tu és o caminho, a verdade e a vida. Fazei frutificar a vida dos que defendem a dignidade dos pobres e dos explorados pela injustiça e ganância. Jesus, eu creio. Tu és o caminho, a verdade e a vida. Fortalecei-nos no vínculo da unidade e do compromisso com o vosso reino, vivendo os valores insubstituíveis que viviam as primeiras comunidades e que o sínodo vem nos pedindo. Jesus, eu creio. Tu és o caminho, a verdade e a vida. Jesus, eu quero te agradecer pela vida, o caminho de nossos sacerdotes. História da vocação é um grande e belo caminho. Agradecer que vocês fizeram um bom caminho até aqui e que voltem pelo caminho para suas casas e dioceses felizes, alegres e renovados. E também pedir que o ano vocacional produza muitas vocações por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos nos sentar para o canto das oferendas. A ti, meu Deus, elevo meu coração, elevo as minhas mãos, meu olhar, minha voz. A ti, meu Deus, eu quero oferecer meus passos e meu viver, meus caminhos, meu sofrer. A tua ternura, Senhor, vem me abraçar, e a tua bondade infinita me perdoar. Vou ser o teu seguidor e te dar o meu coração. Eu quero sentir o calor de tuas mãos, a tua ternura. A tua ternura, Senhor, ser o teu seguidor e te dar o meu coração. Eu quero sentir o calor de tuas mãos. Orai, orai, irmãos e irmãs.
para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Dignai-vos, ó Deus, santificar esses dons, mostrar-nos o caminho certo, correto, e aceitando este sacrifício espiritual, fazei de nós mesmos uma oferenda eterna para vós, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo, é necessário, é nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso, sobretudo nesse tempo solene em que Ele, nossa Páscoa, foi imolado. Ele continua a viver no meio de nós, na nossa estrada e no nosso caminho, e a oferecer pela humanidade junto de vós, como nosso eterno intercessor. E Ele, imolado, já não morre. Morto, vive eternamente e preparou-nos um lugar. Unidos à multidão dos anjos e santos, transbordando de alegria por este Evangelho e a ressurreição, vos aclamamos, Senhor, cantando a uma só voz. O Senhor é santo. O Senhor é santo. O Senhor é nosso Deus, o Senhor é nosso Pai, e seu reino de amor se estenda sobre a terra. O Senhor bonito, mas o principal é bendito que vem. Vem do caminho do céu, agora aqui para a hóstia. Na verdade, Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor, estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos
para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Está Jesus, caminho, verdade e vida. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando na Basílica Histórica de Aparecida a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Enviarei a vós o Espírito Santo. Toda a missa tem esse envio. Vamos agora em silêncio pedir o Espírito Santo. Seremos hóstias vivas. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 Pai nosso, nos vai nos confirmar nos caminhos de Jesus, caminho, verdade e vida. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim livrar do mal não é brincadeira, não. Por isso tem essa oração que é um exorcismo, expulsar o mal. Livrai-nos de todos os males, Pai. Dai-nos hoje vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos livres, livres, livres do pecado, expulsá-lo. Protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Quanta gente angustiada. Vocês conhecem muitas. Em silêncio, envia essa mensagem de paz. Senhor Jesus Cristo, dissestes a vossos apóstolos: vos deixo a paz, vos dou minha paz. Não olheis nossos pecados,
mas a fé que anima a vossa igreja e dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. E o Cordeiro é que nos deu o caminho, a verdade e a vida. A verdade é do amor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes, felicíssimos somos nós, convidados de Jesus, caminho, verdade e vida. Cordeiro, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo, o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Vós sois o caminho, a verdade e a vida, o pão da alegria descido do céu. Vós sois o caminho, a verdade e a vida, o pão da alegria descido do céu. Nós somos caminheiros que marcham para os céus. Jesus é o caminho que nos conduz a Deus. Vós sois o caminho, a verdade e a vida, o pão da alegria descido do céu. Da noite da mentira, das trevas para a luz, busquemos a verdade. Verdade é só Jesus. Vós sois o caminho, a verdade e a vida, o pão da alegria descido do céu. Pecar é não ter vida, pecar é não ter luz, tem vida só quem segue os passos de Jesus. Vós sois o caminho. O pão da alegria descido do céu. Jesus, verdade e vida, caminho que conduz as almas peregrinas que marcham para a luz. Cantemos todos. Vós sois o caminho, a verdade e a vida, o pão da alegria descido do céu. Mais forte e bonito. Vós sois o caminho, yeah.
Graças e louvores cedem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Neste momento, nessa missa, nós fazemos uma oração pela cura dos enfermos. Se você puder fechar os seus olhos, colocar a mão no coração e agora tomar uma respiração bem tranquila pelo nariz e solte o ar pela boca, sentindo-se melhor, melhor, bem melhor. Precisamos de paz. Mais uma respiração pelo nariz. Deus é nosso fôlego, respiração. Exale o ar pela boca, saiam os males, saiam os males. Sinta-se melhor. Terceira respiração, ar novo, vida nova. Solte o ar pelo nariz, pela boca, sentindo-se melhor, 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 bem melhor. Obrigado, Jesus, por esse povo tão bom, tão santo, com tanta fé. E tu podes, por esta fé, realizar os milagres da cura, da consolação, da ajuda, do encorajamento, da luz na vida deste povo. Jesus, a luz da tua ressurreição é mais forte do que a luz do sol, 7 vezes mais, e é mais poderosa do que a luz eletrônica do raio laser que os médicos usam. Focalizai, Jesus, essa tua luz agora na doença das pessoas, na tristeza das pessoas, nas angústias das pessoas. Jesus querido, quanta gente angustiada, depressiva e com problemas humanos, sentimentos negativos. Focalizai vossa luz e expulsai estes males do corpo e da alma. E cada pessoa aqui em casa, pelo poder da fé, sinta-se melhor, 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 bem melhor. A missa também é remédio. Está aí naquele grande livro que a gente lê rezando na hora da comunhão, do pós-comunhão. Seja remédio para a minha vida. Jesus, quem crê vai ser curado. Tu disseste tantas vezes, tua fé te curou, tua fé te curou, tua fé te curou. E aqui, Jesus, une-se a fé de todas essas pessoas. Isso é uma bela comunhão dos santos. Então a tua fé está sendo remédio para as pessoas aqui, sendo remédio para as pessoas que estão longe daqui. E por isso, Jesus, te peço, em nome do teu sangue e da tua ressurreição, paz, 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 Jesus, mais paz, toda paz. Pacificai-nos. Sejamos, Jesus, pacificadores. Que nome abençoado. Shalom, paz. E Senhor, quero te bendizer por todos que cuidam das saúdes. Vamos cuidar da irmã água, da irmã terra. Tantos remédios, água saudável é remédio, ar puro é remédio. Bendito sejais pelos que cuidam da mãe terra. É cuidar da saúde, é cuidar da vida. E por isso, Senhor, te peço que cada pessoa aqui tenha luz, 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 mais luz, toda luz. E seja essa luz nas trevas. E que a luz, Jesus, vença o mal. A tua luz de ressuscitado, que agora está em nós e nos faz luz do mundo. E quero te agradecer, bem louvar e bem dizer, porque com essa oração tão simples, mas nessa hora forte da comunhão, da Eucaristia, tantas pessoas se sentem evangelizadas, são agradecidas e esperam esta hora, porque és tu, Jesus, tu és o ressuscitado,
Tu és a vida, Tu és o caminho, Tu és a verdade. Cura, salva este povo Teu. E Jesus, toda pessoa curada será um grande missionário. Toda pessoa curada será um grande evangelizador, como o apóstolo Paulo. Foi curado da incredulidade e do ódio, e é o grande Paulo hoje em viagem missionária. Louvado seja, Senhor, pelas maravilhas da Tua ressurreição, e ser curado é ter mais ressurreição em nossa vida. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Guardai, ó Deus, no vosso constante amor, aqueles que salvastes e curastes, para que, redimidos pela paixão de vosso Filho, se alegrem por sua ressurreição, por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora, Monsenhor Claudemir, lá de Osasco, vai nos consagrar a Nossa Senhora, um momento forte também, vocês sabem disso, não é? Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, pela intercessão dos santos das suas dioceses, das suas paróquias e de sua devoção, pela intercessão de São José e pela intercessão de Santo Frei Galvão, que nasceu neste chão, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Antes de o diácono nos despedir, eu quero dizer de novo, parabéns, muito obrigado. A presença de vocês evangeliza o Brasil inteiro, porque o pessoal fica impressionado com essas multidões aqui. Vocês também são evangelizadores. Mãe Aparecida,
Muito obrigado por esse sacerdote, de modo especial, é claro, a Diocese de Osasco, que amanhã está em Romaria, mas hoje já aqui tem tantos padres. Por isso, irmãos e irmãs, voltai para suas paróquias, sua diocese, sua casa, alegres, curados, e por isso missionários, evangelizadores, seguindo no caminho de Jesus, verdade e vida, e levem, então, de Aparecida, a alegria da fé e a coragem da ressurreição. E agora, então, nosso diácono nos despede. Alegria do Senhor seja a vossa força, ide em paz, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Digam comigo, viemos aqui para rezar. Viemos aqui para rezar. Sairemos daqui para evangelizar. Boa noite, boa Romaria, cantando o hino final. Amém. Maria de Nazaré, Maria me cativou, fez mais forte a minha fé, e por filho me adotou. Às vezes